Salve rapaziada, gente, vamos embora para mais um vídeo. E olha o que a gente tem aqui, ó, uma PCX, é isso aí, ó, branquinha, né? Ela é branca, pérola, né, mano? Um branco bem legal, beleza? Mas a gente não vai envelopar ela toda, a gente vai personalizar essa moto, ok? Vai vir uma personalização para aqui, né, para essa parte de cima. E também vai ter uns detalhes em rosa, né, que na verdade a gente até já produziu. Eu tive que, mano, redesenhar essa arte, beleza? Na verdade, né? Eu puxei da internet, porque, mano, aqui a imagem que o mano me mandou não deu pra fazer. Então, puxei ali da internet, então eu vim lá no Mercado Livre, então tirei um print aqui da tela do computador e refiz ela, beleza? Então, tá aqui, vou mostrar pra vocês agora. Mas antes de mostrar pra vocês, rapaziada, você aí que quer aprender envelopamento, beleza, mano? Do zero, você que não sabe de nada. E você que já tá na área, mas quer aperfeiçoar mais ainda, tem o nosso curso de envelopamento, tá aqui o link na descrição e também tá aí nos comentários fixado, tá? Nosso curso, mano, do zero ao avançado, beleza? Vai ter muita mais vídeo aula lá, beleza? Então quem assinar agora já vai pegar naquela promoção, né? A gente tá lá num cupom de desconto agora no mês de julho todinho, então tá bem baratinho. Então vai lá, aproveita. Então aperta aqui no link, confere lá, né, mano? Tem um videozinho lá, né, meu, logo de cara lá, você vai ter a oportunidade de assistir e saber de algumas coisas sobre o curso, beleza? Então é isso. Então, curso de envelopamento online, beleza? Tá aqui, ó, na descrição do vídeo. Vamos embora. Bom, rapaziada, tá aqui, ó. Essa aqui é a faixa que vai na parte lateral, né? Uma faixa bem bonita, com o nome Honda aqui. Essa parte vazada, acho bem legal essa junção. E aqui a outra parte, né? Do outro lado. Aí tem aqui a parte de baixo. Deixa eu ver. Essa aqui também é a parte de baixo. Dois nomes Honda preto que vai ali na lateral. Essa aqui é a parte da frente, ó, PCX, né, os dois lados. Aí tem aqui o do paralama, certo? Tem aqui essa montagem aqui, ó, né, mano, com um PCX e asinha da Honda, ficou bem legal. 150, olha aí, show de bola. E outro nome Honda, que é um da frente e um de trás, beleza? Então tá aí o kitzão topado, beleza? Lembrando que eu nunca fiz esse kit em PCX nenhuma. Tirei as medidas, desenhei, tirei as medidas, né? E a gente vai instalar agora, vamos ver se vai encaixar tudo direitinho, bem legal, beleza? Thank you.
Olha aí, rapaziada, como ficou a PCX. Rapaz, ficou chique, hein, mano. Uns detalhes simples, não foi muita coisa não, mas que já mudou a moto, né, mano? A moto tava toda brancona, mas aí já tá outra parada, mano. Aí, ó, a lateral. Essa faixa aqui, gente, ela não é aqui. Ela é numa carenagem aqui embaixo, ó, que é de uma outra PCX, né? Que tem uma PCX, não sei se é um modelo mais novo. Tem uma carenagem aqui que é bem mais larga, então essa faixa aqui, ó, vai lá. Sendo que essa aqui não tem, né? É uma faixa estreitinha. Então, eu aproveitei a faixa e coloquei aqui, ó. Beleza, mano? E ficou bem da hora. E se encaixou certinho ali o desenho com o acabamento de trás, ó. O final da carenagem. Beleza? Essa parte daqui eu vou criar uma parte pra aqui. Pra essa moto, tá ligado? Mas, mano, ficou muito da hora, né? Nome Honda aqui, ó. Ficou legal. PCX. Mano, ficou top. Aqui, na próxima, né, que eu vou fazer, eu tô pensando de alongar mais, não sei. Esse aqui era o tamanho padrão, né, que tinha ali na internet que eu vi, né. O padrão não, o tamanho que tinha lá, recomendado. A gente fez, né. A gente tá aí, ó, mas dá até pra alongar ela mais, né, mano. E aqui o da do paralama, ficou bem da hora também, detalhezinho. PCX150, nomezinho Honda. Mano, show de bola, beleza? Mesma coisa do outro lado. E aqui à frente a gente vai montar a arte ali agora. Vamos tirar as medidas e a gente vai mandar pra gráfica, pra impressão, pra poder aplicar, beleza? Não sei se vai entregar hoje. Vou apelar que sim. Se não, é só vou poder colocar amanhã, tá ligado? E provavelmente vocês vão ver o resultado no próximo vídeo. Ok, rapaziada? Então tá aí, ó. Show de bola. E agora a gente vai ali dar a mãozinha que ela já tá terminando umas faixas ali pra um carro, né? Dois pares de faixa. Então daqui a pouco eu mostro a vocês. Bom, gente, tem aqui as fitinhas de roda ainda, né? Eu tinha esquecido. Já preparei até aqui, ó. Rosa com branco, né? Então, acabei de fazer a limpeza, vou só esquentar aqui. Uma pré-aquecida aqui que é pra... E o tempo tá meio... Tá meio relato, né? Tá meio frio. Gelado não, frio. Aí... Eu vou aquecer aqui que a peça fica meio fria, né? Então aí às vezes é ruim de pegar adesivo com a peça assim. Vai aquecer aqui. E aí a gente coloca a fita. Pronto, rapaziada, agora sim, né? Olha, chega na presença mais na moto agora a fitinha, né? Eu tinha esquecido, mano, da fita. Mas aí como ficou. Show! Destacou geral agora a moto. Agora só falta só a bolha, né? Essa bolha aqui a gente vai colocar ela na cor rosa, né? O cliente mandou a gente colocar o fundo que já tinha na imagem lá, que era um fundo meio roxo, né? Um lilás. Mas não ia combinar muito bem com, né, o gráfico dela que a gente colocou aqui. Então eu vou colocar rosa, esse mesmo rosa aqui. E aí vou imprimir só a imagem e vou colocar aqui. Laminar tudo certinho. Vai ficar bonito, tá ligado? Vai ficar bem da hora. Então eu acho que fica mais padrão, né, com a moto. Eu acho que vai combinar mais. Mas é isso, ó. Show de bola. Então vamos lá agora aguardar só a impressão, né, que isso vai sair mesmo amanhã. Mas é isso. Então no próximo vídeo vocês vão ver aí ela finalizada.